Antes de mais nada, eu queria agradecer a Deus. Eu fiz um voto com Deus antes de vir pra cá. Eu falei, Deus, o Senhor me abençoar. Na hora que eu tiver um pouquinho mais forte, eu não vou esquecer de você. Então eu queria agradecer a Deus em primeiro lugar. Foi ele que fez eu chegar aqui. Porque não existe que é Deus que ninguém. É Deus que foi a diferença nesse local. Eu agradeço a Deus por tudo aí, valeu. Então já é. Só sou. Vou pegar o microfone pra fazer o freestyle do campeão. Pra mim, todo mundo aqui é tudo nós, campeão. Parceiro, é tudo verdadeiro. E aqui, parceiro, aqui é só pros freestyleiros. Cê tá ligado? Eu tô meio emocionado cantando. Porque eu ainda não tô acreditando. Não tô acreditando, quando eu sou comigo. Cê tá ligado? Eu sigo aqui no improviso. Eu vou agradecer da plateia na fita. Isso é um sonho, irmão, que se realiza. Cê tá ligado, parceiro, é nossa satisfação. Por isso aqui eu vou fazer a improvisação. Às vezes tá saindo engasgado. Às vezes parceiro que sai e não sai bem do lado. Tem vez que a rima saiu cortada. Isso é sinal que a espada do samurai tá afiada. Porque o rima vai chegar improvisado. Tudo que a parada ali começa a dançar. É só os loucos, só os gatos veloz. Por isso aqui não segue só quem é novo. Dançando os hits, só chega na roda. Cê tá ligado que cê é uma MC que é foda. Pode crer, pode crer, pode crer, pode crer. Aí, eu vou mandar na rima aqui, eu vou além, tô gostinho, cadê primeiro, parabéns. Cê tá ligado que aqui é só pistaleiro, vou representar nós do Rio de Janeiro. Cê tá ligado que os caras têm chance de ganhar, é só ir pra bater que os caras lá vai apanhar. Tem que vai ganhar pra trazer esse troféu, por isso eu faço a rima com os caras lá, vai ser cruel. Eu vou tá lá, eu vou torcer, vou prevalecer, vou fazer uma propaganda, eu tô lançando meu CD. É 5 conto, 14 faixas, tem música boa, música que esculacha. Tá ligado, é o MC de freestyle. Eu vou levantar a rima como se eu tivesse no baile. Cê tá ligado que a Deus eu tô fora. Duelo de MC, eu faço parte dessa história. Cê tá ligado, eu levo sempre assim. Aí o Red Bull que seu fone representa até o fim. Cê tá ligado que eu mudo o clima. E um salve pros planos e um salve pra cena. É desse jeito, tá ligado, o rap é eficaz. Eu tô saindo fora e duelo. Paz. Eu tô bem dando rap consciente. Tá longe do Natal, mas os caras aqui já ganhou até o presente. Vai pro Rio de Janeiro e vai representar. Porque eu tô ligado, os caras é verdadeiro. Os caras é freestyleiro, gato. É quanto eu vou fazer no meu freestyle, parceiro. É fato, o cara é sangue bom, na moral. A gente faz uma mistura, ele mistura com o James Brown. Enquanto eu misturo no flow, o meu James faz uma mistura com o quarteirão do sol. Nessa que eu vou, fazendo a rima aqui da hora. Os caras ganham, eu quero que cola agora. Aqui só os verdadeiros, os caras vão chegar e representar no Rio de Janeiro. Porque só manda rima rara, é só fazer que nem o Simpson lá. Chegar e botar as caras, e todo mundo tem um conteúdo. Eu tô ligado que os camaradas sabem. Sabe de tudo, sabe representar também, sabe fazer bem. Os caras pegam o microfone e mandam mais além. Agora eu falo pra vocês, os caras tá ligado lá do Rio, não vai pagar de freguês. Os caras tá ligado da atitude pra você ter. Boa sorte pra você, boa sorte pra HZ. Irmão, cê sabe que eu sigo meu caminho. Esse da cara tá parecendo eu depois que eu tomo vinho. Tá chapadão, ele tá doidão. Por isso que parceiro, cê tem noção do que cê tá fazendo. Eu vou desenvolvendo, então parceiro, se liga que eu vou absorvendo. Parceiro, aqui eu nunca falho. Eu tenho que fazer um freestyle logo amanhã eu trabalho. E na hora de eu trabalhar, vai dar horário. Por isso que eu não vou pagar de otário. Parceiro, aqui eu não sou bambambam. Vai uma cadeia pra liga aí. Eu sou a memória RAM, eu sou o processador. Aqui é o matador, por isso que eu faço isso. Pra causar dor, de pega saco. Lembro que não confia no taco, é só neguinho fraco. Então parceiro, se liga aqui é processador. Que não é da ideia, aqui é o processador do céu. Então eu vou trazer essa pistola pra Minas. Por isso que parceiro, eu não sei lá o estilo. Como é nóis, o cara que se tem estilo. O cara que sabe fazer a parada sem vacilo. Dá o close, o cara faz a pose. Esse cara aqui é meio igual o tipo de pose. Mas eu tô brincando, aqui eu tô brincando. Então vizinho, pode ir lá que tô filmando. Marca back, porque o cara não tem back. Então parceiro, aqui eu vou abrir do leque. O cara faz sinal de punk, o cara não é do punk. Então parceiro, por isso que eu faço tanque. O cara que é amador, esse daqui. Parceiro é o goleador, é o jogador da seleção. Esse daqui é o Ramires. Depois de nada, né? É isso aí, galera.